É com muita satisfação que nós estamos lançando agora o primeiro veículo com direção e ar condicionado elétrico. Esse veículo é um pouco maior por ser sedã, né? 100% elétrico, e nós estamos agora quase com 11 anos trabalhando com esse tipo de transformação. Nesse veículo foi colocado um painel fotovoltaico flexível para sustentar tanto o ar-condicionado quanto a direção elétrica, pois nos outros veículos acabam consumindo 50 km de autonomia só por não ter esse painel. Liberação do porta-mala graças à nova tecnologia das baterias. 50% na redução do tamanho, 100% na potência e 200% de velocidade a mais durante o carregamento. Graças à redução do tamanho das baterias, a gente conseguiu fazer uma distribuição mais correta no veículo. Então ficaram dois módulos em cima do motor, na frente do capô, e um no tanque, fazendo que a dirigibilidade ficasse excelente, em termos de parecendo um carro normal. E alcançamos 100 km de autonomia no mínimo, pode chegar até 400 km de autonomia também. O novo BMS, que é o que gerencia a carga de cada uma das 24 células da bateria, ele equilibra todas no mesmo nível de carga, para que as baterias possam ser utilizadas por mais tempo, ou seja, chega até 10 anos de utilização. E hoje esse BMS também pode ser acessado via celular. Antes era só pelo computador, agora também pelo celular. Você pode olhar como está a carga, qual que é a bateria que está com mais carga, que está com menos, a média entre elas e até o quantos por cento já chegou de carga. Existem quatro seguranças na transformação desse veículo. A primeira está no próprio carregador. Quando atinge uma determinada voltagem, ele desliga automaticamente. A segunda é no BMS. O BMS também fica vigiando o serviço do carregador. Caso o carregador tenha alguma falha e continue carregando, ele desliga automaticamente. A terceira está na própria bateria. A bateria de fábrica já vem com uma válvula de segurança. Caso a temperatura exceda, aí a válvula automaticamente se abre. E quarta é um independente que a gente colocou, que é um sensor de temperatura, que ativa os coolers na hora que determinada temperatura chega. Nessa transformação, existe uma alta tecnologia embarcada, que soltam gráficos que mostram a rotação do motor, a temperatura e a voltagem e o consumo de energia instantaneamente. Novo recorde de velocidade. O anterior fazia 110 km por hora. Esse chegou a 122 km por hora, com total silêncio e ainda sem poluir, o que ajuda o nosso lindo planeta.